Beleza, pessoal, estamos de volta aqui com mais um vídeo. Dessa vez trazendo para vocês aí um pouquinho da gameplay, né, do modo online, ou sei lá, só mostrando para vocês mesmo o jogo, né? CS, né? Counter Strike Global Offensive. O jogo saiu recentemente aí para PS3. Recentemente não, já faz um bom tempo, né, que saiu para PC. Daí agora recentemente eu comprei ele na PSN aí pra PlayStation 3. Eu só tô trazendo aí pra vocês darem uma olhada, cara, porque é o primeiro Counter-Strike que sai pra console, velho. Então isso aí é muito inovador. E cara, tipo, o jogo tá bom até. Tem que ter. É questão de costume, cara. Tem que se acostumar, porque como é pra PC, como ele é originalmente pra PC, certo? É meio difícil se acostumar no console. Não é que é difícil. O difícil é você se acostumar com o jeito dele. Pra você que joga, sei lá, Call of Duty, Medal of Honor, os controles são diferentes. Não são totalmente diferentes, mas o modo do jogo é diferente. Porque, cara, pra você... Não tem a mira, né, que os outros jogos de FPS tem no console. É só a mirinha, o... Na verdade não tem aproximação, né, de mira. E... Sniper. Ah, um pouco. Você tem que só atirar, beleza? E tipo, é meio estranho até. Pelo menos pra mim, eu acho estranho. Como eu disse, é questão de costume, né? Aí tem alguns boots. Eu estou no online, só que tipo, quando tem uma partida online que não tem o número certo de jogadores, ele, o jogo completa automaticamente com o boot. E daí, olha os caras, velho. Ah, vai demorar um pouco aí. Começar a partida, quero entrar. Então tem alguns campers aí, né? Vocês estão vendo. Aí, beleza. Acabou. E a gente vai começar agora. Vamos entrar na partida. Só pra vocês verem mesmo que, como é que compra que. Beleza, bora. Então é até meio estranho, certo? Como eu disse, mais uma vez repetir aí, é só uma questão de costume. Mais nada que alguns dias de jogo jogando sem parar, seguido, sem ir no banheiro, sem comer, sem fazer nada, não resolva, né? Dá pra matar as galinhas, cara. Nossa. Muito louco. Eu não conheço os mapas. Eu joguei muito pouco. Olha aí, acabou. Eu não encontrei nenhum inimigo. Olha que eu tava chegando aqui, né? Beleza, vamos ir junto com os caras aqui agora. Ah, oh, porra, peraí. Calma, caralho. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Calma. Com calma. Muita calma nessa hora. Espera aí. Aqui, faca não, granada. Aqui. Acho que tem alguém aqui em cima. Vamos tacar essa flash aqui. Meu Deus, cara, ataquei a flash lá no fim do mundo e cegou eu. Como isso? Opa, calma. Vixe. Hostage down.
Opa, matou um. Ih, eu feri um refém. Meu Deus, me desculpe, cara. Foi mal, foi mal. Mas eu matei. É, matei dois caras. Então vocês já estão vendo aí como que é um pouco diferente o negócio. Começar um novo mapa aí. Como eu disse mais uma vez, né? Eu não joguei muito ele. Não consegui me acostumar, certo? Eu paguei R$ 30 na PSN. Eu comprei ele mais alguns jogos também que eu vou trazer pra vocês depois, gameplay. Alguns são jogos que saíram faz algum tempo já. Outros são recentemente. Pera aí, vamos entrar em CT. Não dá pra mim comprar nada. Eu quero comprar. Vou comprar essa aqui. Gosto do MP7. Pera aí, pera aí. Tinha que ser boot mesmo. Cara, eu lembro desse mapa no CS 1.6. Nossa, jogava muito. Mano, CS é o primeiro jogo de FPS que eu joguei, né, cara? Então, pera aí. Muita calma nessa hora. É difícil de falar e jogar muito tempo às vezes. Ainda mais quando é um jogo que você não tá muito familiarizado, né? Muito acostumado. Essa mira tá muito lenta. Controle sem fio. Sensibilidade. Vou aumentar aqui para 50. Também para 50, vamos ver se melhora. É, não melhorou muito. Pera aí. Eita porra! Eita porra! É tudo inimigo, velho! Pensei que era tudo amigo. Porra. Mano. Eu vou mudar pra terrorista. Porque eles são com. Só tem um cara lá, o resto tudo boot. Esses terroristas são mais LOL ali. Os caras, vida louca, velho. Busão, toca. Lá em cima, cara. Mochilona. Lula Molusco. Pera aí, é tudo bot? É, tudo bot, cara. Ah, não, pera aí. Pera aí, tem Lula Molusco e tem um bot. Que é isso, meu filho? Não tô entendendo. Que é isso? Me peço certeza de gastar esse refém. Beleza. Eu vou impedir. Eu quero matar esse refém, mas eu lembro que não pode. Não pode. Mais refém? Tá bom, velho. Entendi. Aqui. Sei que aqui. Olha lá, passou um já. Gonna hang with the hostages. Oh, somos muito matador, mano. Apesar de ser tudo boot, né? Mas a culpa não é minha. Oh, tio. Fica parado aí, seus boss. Fica parado. Paradinho, hein. Oh, matamos quatro, mano. Somos muito matador mesmo. Opa, opa, ô tio, você quer morrer? Quer morrer, mano? Só fala, então fala que eu te mato. Opa, aí que a gente achou? Que a gente achou? Vamos brincar de cão e gato aqui então. Cadê o tio? Quarteto fantástico. Fantásmico? What?
A força imparável. Ah, meu Deus. Eu sei que eu sou foda, não precisa. Não precisa me elogiar tanto assim, cara, senão eu fico muito convencido. Caralho. Meu Deus. Vamos ver aqui. Cara, eu tenho uma granada que eu nem usei. E eu dei a volta. Ah, morri. Eu vou morrer. Eu morri. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai. Por que pareça. Por incrível que pareça. Eu estou em primeiro. Só vou comprar meu MP7 aqui. Que ela salva minha vida. Ô louco, ô louco, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Por que não era um boot, cara? Se fosse um boot eu matava. Ou não. Isso que é boot. Cadê um terrorista que não seja boot? Morreu já? O Lula Molusco. Lula Molusco, Lula Molusco, lalalalalala. Pera aí, eu tô 5/3 e tenho 10 de pontuação. Aquele Ari 16X ó, também tá 5/3 e tem 12. Por quê? Quero saber por quê. Eu sou muito mais foda que ele, mano. Esses CTs são tudo baitolinha, né, velho? Depois que eu digo os terroristas que eu sou. Meu Deus. Depois que eu digo que os terroristas são mais fodas, ninguém acredita. Cadê o Lula? Vamos lá, Lula Molusco. Mas que porra que é essa, tio? Eu não entendi muito bem esse bagulho, cara. Lula Molusco, Lula Molusco. Tem o Lula Molusco e tem o Lula Molusco Boot. Como isso? Olha isso! Meu Deus, tio! Meu Deus, tio! Se mata, velho! Se mata! Como que se deixa um bagulho desse? E disso? Isso é muito noob, velho. Parece arder no fogo do inferno. Moral. Fica a dica. Ô tio. Sai vazado. Believe I can fly. I believe I can fly. Filho da puta! Filho de uma Kenga mesmo. Porra, tio. Porra, 8/3. Não, 7/4. Ah, ô tio. Ô tio. Ô tio. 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 O que, tio? O que? Vai lá, tio. Ô Lula Molusco, só um bosta, né? Não sei o que é pior. Matei mais. Matei mais. Eu sou foda. Vambora. We gotta move, guys. Gonna cover the hostages. Vamos lá, tá muito de volta. De novo.
Oh, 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 oh. Deu lag. Deu lag. Pera aí. Pera aí, tio. Pera aí, tio. Calma, tio. Ah, ô, tio. Ah. Sacanagem. Falar nada. Não vou falar nada. Só quero saber da MP7. Eu só morri ali porque deu lag. Só por isso. Senão não ia morrer. Eu não gosto de lag. Não gosto. Ai, mano, gosto de bosta. Acho que eu matei ele. Desculpa aí, tio. Não foi minha intenção. Mentira. Foi sim. Matei? Corre, tio. Corre. Mata ele, Jesus. Meu Deus, Jesus. Que isso? Por quê? Me diz. Por quê? Você, Lula Molusco. Você é um bosta mesmo, hein, tio. Caralho. Bom, então é isso aí, pessoal. Eu trouxe mais essa gameplay pra vocês verem mesmo como que é, tal. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de avaliar o vídeo deixando seu like, seu favorito se possível, e seu comentário também aí pra falar se gostou, que eu devo melhorar e tal. Então é isso aí, valeu, falou. E não deixe de se inscrever no meu canal, caso tiver gostado, beleza? Isso vai me ajudar bastante e me incentivar a continuar fazendo vídeo pra vocês, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou e até mais. Fui!